through the Fala, pessoal, beleza? Bom, galera, 10 horas e 30 minutos saiu agora a nova atualização. Do Yuzuki 162, vou estar testando alguns jogos para vocês e queria que vocês ficassem bem ligadinho Que eu vou explicar algumas coisas aqui. É, que geralmente o pessoal pede para mim testar jogos. E os jogos não aparecem. Porque não funcionam, tá galera? Não funciona. O um exemplo que eu vou dar para vocês é o Chrono Cross, que um inscrito me pediu. E se eu entrar nele, ele vai não vai iniciar o jogo. Ele vai entrar no menu e não vai funcionar. Tá ok? E tem um colega nosso também do grupo aí. Ele pediu para a gente gravar o Mario Odyssey que eu vou trazer nesse vídeo no F5. Pediu também o Pokémon Arceus. Só voltar um vídeo anterior, dois vídeos anteriores, tem o Pokémon Arceus, tá? E o Pokémon é, que ele pediu o Scarlet aqui, eu coloquei. Ele não pegou, então vou ter que procurar outro APK para fazer o teste, tá ok? Então vamos iniciar então aqui o nosso teste de hoje. Vamos lá então para o primeiro aqui que é o Monster Hunter Stories, tá? Ele não funcionava no meu até umas duas atualizações para trás e agora estou trazendo ele para vocês uma gameplay para vocês ver como é que ele está funcionando, tá? Não compensa trazer jogo que não inicia, galera. A não sei que se for um jogo é, bem esperado, né? Vamos supor Mortal Kombat, todo mundo quer jogar, né? Então vamos supor que ele entra numa gameplay e depois trava. Então compensa a gente trazer para a gente ver a evolução dele. Mas se for jogos normais assim, não compensa. Né, a gente só trazer gameplay que realmente tem aí uma evolução que dá gameplay para a gente fazer é, Monster Hunter Stories não sei se vocês conhecem ou gostam desse estilo de jogo ele é o jogo do Monster Hunter né, é tipo um, um, um spin-off da série é, eu é o Monster Hunter é um dos meus jogos favoritos não esse estilo né mas sim o Monster Hunter normal mas até que é legal, tá, galera? E olha pra você ver que tá com essa falha, né? Tá mostrando sinais verdes na tela aqui. Mas. Algum momento do jogo ele não fica. A batalha dele já é por turnos, como vocês podem ver. Não é aquela batalha normal, né? Do Monster tradicional. Que você vai enfrentando com sua própria habilidade os monstros. Aqui eu esqueci como é que bate nele, galera. Acho que vai dar pra ganhar. E. No mais diferente, você viu que tá, tá em português, né? Aqui tá ensinando como é que joga, né? Vou Vamos Acho que eu tenho que colocar aqui. Aí, você vê que a renderização tem que estar tá bonita, né? O jogo tem que tá é, funcionando bem, tá? Não um, tá 100%, não um tá bonitão. Como, é, como se fosse ali o original Mas sim, até que tá Tá legalzinho, tá dando para jogar E funcionando Legal Um já era Falta só um Pra gente enfrentar Aqui você escolhe os modos de jogo e você vai derrotar eles, né Agora deu um erro em gráfico aí, como vocês podem ver. E tá ensinando, daqui só tá no comecinho, né? bem no comecinho mesmo. Mas eu tenho certeza que tem gente que gosta desse jogo, assim como eu sou fã da série, é, deve estar tá louca para testar no Android para ver como é que vai ficar. Isso, acho que foi, hein, galera morreu, não? Ah, morreu. Então deu para ver um pouquinho do Monster Hunter Stories, né? Funcionou muito bem. Renderizou 90%, né? Contém erros gráficos ainda, como vocês podem ver. E viram ali na parte que você tá no mapa, porém a evolução desse jogo aqui tá clara que logo logo teremos esse jogo é, totalmente funcional aqui, completaço pra gente no F5. Ele não está esquentando, tá, galera? Tá assim, tá, mas não tá. Tá bem pouquinho, tá bem suave. Dá para jogar, mesmo com esses erros gráficos aqui. Eu acho que é uma coisa que não vai é, incomodar para aqueles super fãs da série. Lógico, né? Se você for um cara meio é, que quer é tudo perfeito, não vai servir para você esse jogo com esses erros. Mas vamos o próximo teste, então, para mostrar para vocês. O jogo lá que eu falei para vocês, o Maru Odyssey, que o, o nosso inscrito se pediu, eu testei ele só no, no F5 Pro dessa vez a gente vai testar no, F, no F5 normal. Iniciando aqui o Maru Odyssey, já capricha nesse like, galera, se inscreve aqui, que não foi inscrito, ativa as notificações para você não perder nenhum vídeo, participa do grupo exclusivo lá de membros do WhatsApp e, tornando membro, né, você vai participar desse grupo a partir de R$ 1,99. Então tá aqui o nosso Mario Odyssey. Vocês estão vendo que ele tá um pouquinho lento, na verdade está né, bem bem lento mesmo, né? Quando ele fica perto dos 15, mas a renderização tá muito boa, tá? A renderização tá quase ali que perfeito. É, tá. Depois que a gente sai de lá daquele comecinho, é... se você fizer aquela que eu fiz da primeira vez, ele já vai dar para você 60 FPS no começo, tá? É, depois ele normaliza de novo, mas isso ele fica geralmente por volta dos 30 na parte final. E olha como é que ele tá até super rápido, né? Ele tá a 60. Tá bonitão a parte gráfica. Essa parte aqui ela renderiza melhor. Também é uma parte mais... Fechada, né? Viu que deu um enrinho gráfico ali. Acho que tem como cortar aqui não, né? Vai entrar na mente do sapinho e vou lá. Eu estava em pegar o foco, hein? Aí, nosso Mario Sapo. Então assim é jogável, né, galera? 60 quadras, a gente já começa a brincar. E quando ele fica a 60, aí você já sabe o que acontece, né? O celular esquenta bastante, tá? Ele tá começando a esquentar aqui na minha mão. Então já é bem, começa a mostrar incômodo. Vamos ver se essa parte aqui vai renderizar. Você viu que tem um erro em gráfico também ali. Aqui é a parte final, né? Aqui também tá funcionando muito bem. Você vê que o F5 tá mandando muito bem na emulação, né, galera? Mesmo em jogos super pesado. No caso do Mario, muito pesado esse jogo para rodar normal. O Monster Hunter também não é fácil, tá? De rodar. Agora essa parte como é que é bem pesado, tem que carregar bastante cheddar, né? a gente está subindo em cima da torre aqui, tem muita coisa para eles renderizar. Agora a batalha do chefão aqui. Agora ele vai cair pra gente. É o mais, né? Ignorar. Aí. Batalha do chefe até tá que tá legal, tá num FPS legal. Galera, eu vou deixar o vídeo por aqui então. Espero que vocês gostam, gostem, né? Dessa série que eu tô fazendo do, Sky, do nosso Yuzu. Toda noite estou tô lançando o um vídeo. Oi, bate. E aí a gente vai trazendo sempre atualizações para vocês de melhorias no emulador. Sei que muita gente gosta, muita gente tá acompanhando. Essa evolução do nosso Yuzu, ainda mais que teve, é, tem uma atualização toda noite, tá bom? Pessoal, não deixe de dar o like, comenta aí embaixo qual jogo você quer ver, se ele não aparecer, já expliquei para vocês no início porque ele não apareceu aqui, tá? Um abraço para vocês, estamos junto, fiquem com Deus e valeu!